Samsung Galaxy S20 FE ou iPhone XR, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria. No Galaxy S20 FE, você vai encontrar uma bateria de 4.500 mAh. Já no iPhone XR, você vai encontrar uma bateria de 2.942 mAh. Referente ao peso dos celulares. O Galaxy S20 FE pesa 190 gramas e tem 8,4 milímetros de espessura. Já o iPhone XR pesa 194 gramas e tem 8,3 milímetros de espessura. Referente à tela. No Galaxy S20 FE, você vai encontrar uma tela Super AMOLED de 6,5 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 405 ppi. Já no iPhone XR, você vai encontrar uma tela IPS LCD de 6,1 polegada, HD Plus, com 324 ppi. Referente às câmeras, no Galaxy S20 FE, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 12 megapixels, e mais uma câmera de 12 megapixels ultra-wide, e mais uma câmera de 8 megapixels telefoto. Já no iPhone XR, você vai encontrar apenas uma câmera, que é de 12 megapixels. Já na câmera frontal, o Galaxy S20 FE vem com uma câmera frontal de 32 megapixels. Já o iPhone XR vem com uma câmera frontal de 7 megapixels. Já no quesito desempenho, no Galaxy S20 FE, você vai encontrar o processador Snapdragon 865, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no iPhone XR, você vai encontrar o processador A12 Bionic, com 3 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Samsung Galaxy S20 FE se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy S20 FE ou iPhone XR? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.